Paz do Senhor, queridos. Chegamos, hein? Ufa. Tá pensando que é fácil? Não é não. Vontade de ficar na piscina. Vontade de tomar um café assim às 8h30, tranquilo. Né? Mas eu não falei aqui da equipe do coral, não vou conseguir falar de todos, né? Mas deixa eu falar para vocês aqui, ó, pela ordem aqui. Pastor Marcos Duarte 2, a missão. Que um tá ali, né? Pela idade, um é. Pastor Marcos, Dom Pedrito Sul 3. João Keller, batera dos bons. Meu filho, e Sudeste 1, Fico Brás, baixista, tecladista, vocalista e tudo que tiver de ista daí para frente. Mas brincadeiras à parte, Sudeste 4, Gi, já é conhecida aqui do Revival. A Gi, Sudeste 2. A Gi, compraram o passe dela aí. Foi para Sudeste 2. A Gi. Hã? Ah, sim, vou falar. A Vivian, esposa do Tom. E Sudeste 1, Tom Silvertis, ou o Wellington Carlos da Silva. Meu cunhado, né? Sudeste 1, Alifer, Sudeste 3, Pastor Matheus Mesquita, Sudeste 3, tá, pessoal fica aqui no meu ouvido, não esquece fulano, não esquece ciclano, Amós, região norte, Oséias, Rosária do Sul, região sul 3, Caio, região Nordeste 1, filho do pastor Valdivan. Tiago, Sudeste 1. Damaris, cadê Damaris? Tá ali. Damaris, esposa do pastor Matheus, Sudeste 3. Sudeste 3. Hugo, cadê o Hugo? Hugo tá ali, ó. Hugo, Sudeste 1. Filho do pastor Ezequias. E a Késia, nossa mais nova contratada do Revival. A Késia de Goiânia. Goiânia é? Centro-Oeste. Tá faltando umas duas regiões só aí na banda, mas a gente tá. Filha do pastor Luiz Lima. A Késia. Amém. Esposa do pastor Márcio. Isso. Até aí eu sabia. Vocês também querem trazer a genealogia. Vamos ficar de pé. Hoje eu tenho, como minha voz foi embora, aí eu chamei uma turma aí para me ajudar a cantar. Mas esse é o Coral Revival, né? Aí aqui tem várias regiões, né? Várias regiões, e pastores, esposas de pastores. E eu vou falar para vocês, isso aqui é um sonho. Isso aqui é um sonho. E nós dedicamos tudo isso ao Senhor. E que você entre nesse coral conosco agora, e que no próximo CRM, porque eu acho que na convenção a gente não vai ter coral, mas no próximo CRM, que quando eu colocar a inscrição, você se inscreva, a gente aumenta o palco, tá bom? Vamos lá? Senhor, nós te adoramos, Pai.
não caminhamos pelo que vemos, o que nos move é o que nós cremos. Nação Santa, somos a Igreja, vivemos por fé, estamos de pé.
Aleluia. Você é amigo de Deus? Amém? Ele é seu amigo. Um Deus que... um amor que a gente vai tentar e tentar entender. Mas não cabe em nós esse entendimento. Porque em toda a sua soberania, Deus, com todos os nossos erros, Ele olha para nós e Ele diz: eu sou seu amigo, eu te amo, eu quero você do meu lado. Amém? Glória a Deus. Eu sou amigo de Deus. Eu sou amigo de Deus e Ele é meu. Vamos lá. Eu sou amigo de Deus. Eu sou amigo de Deus. Eu sou amigo de Deus e Ele é meu. Quem sou eu pra que te lembre de mim? Pra que me ouças quando me chamar? É verdade.
Aleluia. Aleluia. Eu sou amigo de Deus. Coral. Eu sou amigo. Estava cantando Tocou-me, ver se eu consigo falar. Eu lembrei da minha mãe dizendo assim: olha, essa música você cantava na igreja e você cantava assim, Tocou-me, porque você ainda não sabia falar. Para dizer que desde o início da sua vida, aleluia, desde o princípio da sua vida, Ele é. Nos seus momentos difíceis, Ele foi. E agora, Ele continua sendo. E para sempre.
Glória a Deus. Ore com alguém, por favor. Se aproxime de alguém e tenha um minuto de oração. Te adoramos, Senhor. Bendizemos o teu nome. Bendizemos o teu nome. Por favor, pega a tribuna para mim. Em nome de Jesus. Bendizemos o teu nome, Senhor. Bendizemos o teu nome, Jesus. Te adoro, meu Senhor.
mais uma vez. Aleluia. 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 Santo, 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 santo. Te oferecemos, Senhor, esta manhã em louvor e adoração. Te oferecemos, ó Deus, esse culto em honra, glória, louvor ao Senhor. Tu és digno de ser servido, de ser adorado. Tu és maravilhoso, santo. Deus de amor, graça, bondade e misericórdia. Aleluia. Aleluia. Santo, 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 santo é o Senhor. Aleluia. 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 Tere masuri demais. Alabara suri demais. Alabara suri demais. Ibara suri demais. Levante uma das suas mãos e volte aqui para frente. Senhor de toda a glória, Deus da palavra, Senhor dos céus e da terra, que bom estar aqui na tua presença. Pela graça e a misericórdia de Jesus Cristo, nosso Salvador, que com seu sangue nos cobre, nos purifica e nos faz, ó Deus amado, estar em condições de estar em pé na tua presença, com o óleo do teu Santo Espírito, que unge-nos para fazer a obra que o Senhor tem chamado-nos a realizar. Aqui está teu servo, Senhor, pastor Onésimo, para ser mais uma vez instrumento e profeta de Deus, para transmitir a bendita palavra do Senhor ao coração de todos os líderes, de todos os pastores, missionários, missionárias, homens e mulheres que estão, Senhor, encabeçando a igreja de norte a sul, de leste a oeste, nossa nação. Tua unção seja com ele mais uma vez. Renova-lhe o coração e o espírito e que cada um de nós, com o nosso coração preparado, estejamos abertos para receber a tua palavra. Nós o abençoamos, ó Deus, com mãos estendidas, no nome de Jesus. Assim seja. Quem concorda, diga amém. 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 Bênção de Deus sobre a sua vida. Mais uma vez. Sempre. Glória a Deus. Podem ficar à vontade, meus irmãos. Aleluia. Abra sua Bíblia comigo na carta de Paulo aos Filipenses. Carta de Paulo, apóstolo, aos Filipenses. Deixe a sua Bíblia aberta no capítulo 2. Porque eu vou ler vários textos nesta carta, enquanto vou falando aos irmãos. Queridos, esse termo, comunhão, está um tanto desgastado. E nós precisamos resgatar o sentido deste termo.
Às vezes nós usamos tanto uma palavra e ao longo do tempo esta palavra vai perdendo o seu significado. Ela vai perdendo o seu sentido. Vai ganhando outras conotações. E nós precisamos voltar ao sentido original deste termo. Compreender a sua profundidade. Compreender a sua abrangência. A palavra comunhão é a tradução latina do termo grego koinonia, que significa ter em comum. Ter em comum. Associar-se com. Fazer causa comum, compartilhar. E a verdadeira comunhão cristã é realmente muito mais profunda do que um mero partilhar de um café, um bolo, ou mesmo participarmos de um retiro, de um acampamento, de um CRM, porque muitas vezes o que pensamos ser comunhão não passa de um coleguismo, um conhecimento raso, superficial. Assim, a verdadeira comunhão cristã é muito mais do que a gente estar dentro de um sistema, dentro de uma organização eclesiástica, ou a gente estar presente numa reunião, num mesmo ambiente. É possível nós estarmos aqui juntos, proximidade física, mas quilômetros de distância espiritual, emocional e afetivamente. Nós podemos estar tão próximos, sentado ao lado, batendo o ombro assim no outro, e não estarmos em comunhão. É possível. Porque não se pode ter comunhão com alguém, a não ser que exista entre nós algo em comum. Porque comunhão é ter algo em comum. E no que diz respeito à comunhão cristã, isso envolve ter em comum o quê? O que nós temos em comum? O que eu tenho em comum com você? O que você tem em comum com quem está aí à sua direita, à sua esquerda, atrás de você, lá no fundo? O que você tem em comum? Esta carta de Paulo, escrita aos Filipenses, vai nos dar esta compreensão. Porque nós temos aqui nesta carta, eu vejo uma abrangência incrível desse termo. A comunhão. O que temos em comum? Capítulo 2. Diz assim, a partir do versículo 1. Se por estarmos em Cristo,
nós temos alguma motivação, alguma exortação de amor, alguma comunhão no Espírito. Aqui está a primeira coisa que temos em comum. Alguma comunhão no Espírito. Alguma profunda afeição e compaixão completem a minha alegria, tendo o mesmo modo de pensar, o mesmo amor, um só Espírito e uma só atitude. Nada façam por ambição egoísta ou por vaidade, mas humildemente considerem os outros superiores a si mesmos. Cada um cuide não somente dos seus interesses, mas também dos interesses dos outros. Seja a atitude de vocês a mesma de Cristo Jesus. A primeira comunhão que temos é a comunhão do Espírito. Nós temos em comum o Espírito. O mesmo Espírito Santo que está em mim, está em você. O mesmo Espírito que está em você, está no seu irmão, na sua irmã. Nós temos comunhão no Espírito. Esse é o elo essencial, fundamental, aquilo que é mais forte. Porque fora do Espírito, nós podemos ter uma certa amizade, uma certa simpatia, um coleguismo, mas comunhão é só no Espírito. É só no Espírito, porque o mesmo Espírito que está em você está em mim. O mesmo Espírito que habita em você habita em mim. Eu acho estranho quando eu ouço alguém na igreja dizer assim: eu me dou melhor com as pessoas de fora do que com as pessoas de dentro. Eu acho estranha essa conversa. Sabe que eu me dou bem com as pessoas lá de fora do mundo? Até melhor do que aqui dentro da igreja. Precisa ver com quem você tem comunhão. O que é que você tem em comum? Porque a comunhão aqui é no Espírito. Paulo, escrevendo aos Coríntios, ele diz: não é verdade que o cálice da bênção que abençoamos é a participação no sangue de Cristo, e o que o pão que partimos é a participação no corpo de Cristo, como somente há um pão, nós que somos muitos, somos um só corpo, pois todos participamos de um único pão. Queridos, há uma realidade espiritual, há uma mística espiritual com Deus, com os irmãos, nós participamos de um mesmo Espírito, de uma mesma mesa, e isso nos torna um. O participarmos da mesma mesa, quando estamos participando das mesmas experiências espirituais. Qual é a importância desse ajuntamento? A importância está nisso, porque nós estamos bebendo da mesma água. Nós estamos bebendo da mesma fonte, nós estamos comendo do mesmo pão, nós estamos bebendo do mesmo cálice, nós estamos participando da mesma revelação, nós estamos nessa experiência coletiva, congregacional, e então, enquanto estamos aqui nessa experiência,
O Espírito Santo vai nos soldando uns aos outros, Ele vai nos colando, Ele vai nos fortalecendo na unidade, na comunhão, nós vamos nos vinculando. Por isso é que quanto mais nos ajuntamos, quanto mais nos reunimos, quanto mais experiências estamos tendo nesta coletividade, nós estamos vivendo experiências. Por que que você traz memórias de tantos colegas, pastores, amigos, irmãos, de outros tempos, de outras reuniões, de outros encontros? Quando nos reunimos, nós trazemos à memória pessoas que passaram pela nossa vida, que viveram experiências espirituais conosco. E por que que ficaram registros tão fortes? Porque vivemos a mesma experiência espiritual. Isso vai nos conectando, isso vai nos soldando. Choramos juntos, nos alegramos juntos, oramos juntos, ouvimos as mesmas palavras. É impossível alguém orar nominalmente por alguém e não passar a amar este alguém. É impossível, porque só quem traz amargura, ódio no coração. Eu me lembro de uma senhora que eu fui orar por ela, ela estava com tanto ódio da sogra, que eu disse: ore comigo, você vai orar comigo e vai repetir minhas palavras. E eu comecei a orar e ela foi repetindo. Quando eu mencionei o nome da sogra, ela travou e ficou, inclusive, endemoniada. O demônio se manifestou, ela não conseguia pronunciar o nome daquela mulher. Porque quando você pronuncia o nome de alguém diante de Jesus, você vai se conectar com esta pessoa. Você vai se ligando, vai se unindo a esta pessoa. Por isso é tão importante orar por alguém, orar com alguém, orar nominalmente, porque é aí que vai acontecendo este milagre chamado comunhão, milagre chamado unidade. Você vai se conectando com alguém, porque na linguagem de Paulo são entranháveis afetos, se refere a uma união visceral, a um relacionamento. Ele se refere aqui a órgãos vitais. Nós nos conectamos de maneira visceral, porque o milagre acontece, e unidade, comunhão, é milagre. E só acontece quando o Espírito Santo entra em nosso corpo. Quando o Espírito Santo habita em nós, porque o amor de Deus é derramado em nós pelo Espírito Santo que nos foi dado. E nós geramos um amor sobrenatural uns pelos outros. Daí a expressão: eu te amo em Cristo. Em Cristo. Nós geramos um amor sobrenatural uns pelos outros. Toda divisão na igreja só pode ser obra do diabo. Toda divisão na igreja só pode ser obra do maligno. Aquele que me afasta de você não pode vir de Deus. Não pode, não pode. É uma coisa assim incompatível. Não combina. É dissonante. Não combina, não se harmoniza. Porque nós temos o mesmo Espírito. E aquilo que me afasta de você, que me distancia, porque cristianismo é fundamentalmente, essencialmente, resumido numa única palavra, que inclusive nos distingue de
todas as demais religiões do mundo. Chama-se relacionamento. Porque ser cristão é relacionamento com Deus e uns com os outros. Se o nosso cristianismo não nos aproxima das pessoas, precisa ser revisto urgente. Se o que você vai falar para alguém, para um colega, para uma colega, para uma amiga, para um amigo, se o que você vai me contar vai me afastar daquele outro, daquele terceiro, pense muito bem se você deveria me falar isso. Pense muito bem se você deveria me falar aquilo que vai me afastar do meu irmão, da minha irmã. Porque o que o Espírito faz, ele nos liga ao corpo, ele nos une ao corpo. Esse é o sentido da morte de Jesus. Jesus morreu para pôr fim às nossas discórdias. Jesus morreu para pôr fim às barreiras de separações. Jesus morreu para pôr fim aos muros. Nós precisamos parar de pensar que o nosso principal dever para com os companheiros de ministério seja criticá-los. Eu vou repetir, nós precisamos parar de pensar que o nosso principal dever para com os companheiros de ministério seja criticá-los. Não é, não é, não é. O nosso principal dever é amá-los. Se aqui você diz assim, pastor, eu sou o único que não tenho dívida. Me perdoe, mas eu tenho que te lembrar que você tem sim uma dívida. E Paulo, escrevendo aos Romanos, ele diz que nós temos uma dívida de amor. Você me deve amor. Eu te devo amor. A ninguém devamos nada, exceto o amor. Pode falar para quem está perto de você, e você me deve. Essa dívida está aumentando. A cada dia. Você trate de mudar a situação logo, porque a dívida está aumentando. E as nossas discórdias afetam a Deus e afetam o mundo descrente. Porque nós só vamos impactar o mundo incrédulo se nos tornarmos um, se nos amarmos uns aos outros. Palavras do nosso Senhor Jesus. Esse é o nosso distintivo. O mundo conhecerá que somos, de fato, igreja, discípulos, se amarmos uns aos outros. O nosso afastamento, as nossas divisões, as nossas picuinhas, as nossas discórdias, os nossos distanciamentos, eu tenho que denunciar, meus irmãos. Isso aborrece o Espírito Santo. Isso entristece o Espírito Santo que está em nós. Sabe por que de vez em quando a gente sente uma tristeza, uma angústia? Considere a possibilidade do Espírito Santo estar aborrecido. Considere a possibilidade, porque o coração de Deus é coração de pai. E o pai sofre quando vê os filhos intrigados. Vocês são pais. Pense nos seus filhos. E você já deve ter vivido alguma experiência assim. E um briga com o outro, e de repente, quando é criança, aquela briguinha, a gente... Ah, tudo bem, quando é criança. Mas vão crescendo, ficando adultos, brigam,
Você olha e diz, vocês não estão se falando? É, um mês que já não nos falamos, 2 meses, 3 meses. Esses dias eu conversando com uma moça, ela disse, tem 6 anos que eu não converso com meu pai. 6 anos. Falei, meu Deus, 6 anos. O Espírito Santo se entristece. Deus se entristece em nós, porque Jesus orou, esse foi o motivo de oração de Jesus. Se você, numa roda de oração com Jesus, perguntasse, Jesus, qual é o pedido de oração que o Senhor tem? Ele oraria, João 17, que eles sejam um, que eles sejam um, que vocês sejam um. Nós temos que sentir o que Deus está sentindo pelo mundo. O mundo está confuso com isso, com a nossa divisão, com as nossas intrigas, porque isso pode ser, inclusive, uma prova de que o Espírito Santo está triste conosco. E pior, pior, porque na igreja de Laodiceia, Jesus estava do lado de fora da igreja. A gente usa aquele texto bíblico, eis que estou à porta e bato, se alguém ouvir a minha voz, e eu já preguei muitas vezes esse texto, mensagem evangelística, pecador, Jesus está batendo na porta, mas vamos ser fiéis ao texto, vamos? Que isso foi dito para uma igreja, a igreja de Laodiceia. É inconcebível isso, né? Mas Jesus estava do lado de fora daquela igreja e dizendo, eu estou à porta e bato, se alguém ouvir minha voz e abrir a porta, eu entro e a gente vai ter comunhão, comunhão, comunhão. Comunhão, meus irmãos, é um milagre, é obra do Espírito. Quando ele foi derramado lá em Jerusalém, sobre a igreja em Jerusalém, ali, ao cumprir-se o dia de Pentecoste, ali, aquela sala, os irmãos reunidos, cerca de 120 irmãos reunidos, mas tinha gente, tinha judeus de várias nações, do Egito, da Líbia, os medos, em vários lugares, e da Mesopotâmia, gente de toda parte ali, da Capadócia, da Frígia, da Ásia. Interessante, porque quando eles ouviram aquele barulho, aquele som, e os irmãos falando em línguas, eles ficaram atônitos e maravilhados, sabem por quê? Porque o texto explica, pois cada um os ouvia falando em sua própria língua materna. O que era isso? Você tinha ali um egípcio, você tinha ali um da Líbia, você tinha um ali da Capadócia, enfim, de toda parte. E o que estava acontecendo ali era mais ou menos assim. Um egípcio olha para o da Capadócia e diz, eu acho que você não está entendendo, né, o que eles estão falando, porque eles estão falando da minha língua materna. E o outro diz, não, eu estou entendendo. Eu estou entendendo porque ele está falando na minha língua materna. E o outro dizia, mas você não está entendendo o que eles estão falando, porque eles estão falando na minha língua. Não, eu estou entendendo porque eles estão falando na minha língua. Quando o Espírito Santo vem, quando ele é derramado, ele traduz para nós o que o outro está falando. Muitos lugares, muitas famílias, muitas igrejas, isso acontece no casamento. Você não entende o que eu falo? Parece que eu falo em grego. Não foi isso que eu quis dizer. Não foi, você não me entendeu. Não, você falou isso. Não falei. Pastor, eu não me entendo, eu não
Lá em casa a gente não se entende. Eu não consigo falar sobre determinado. Eu não me entendo. Só começar a falar, pastor, a casa cai, dá uma confusão e dá uma briga tremenda. Então eu nem falo. A gente não se entende. Mas considere a possibilidade de você em família chamar pelo Espírito Santo. Porque quando o Espírito Santo se manifesta em nós, a gente se entende. A gente se entende. Ele traduz o que o outro está falando. E o que, que o outro está falando? As maravilhas de Deus. O que, que eles estão falando? As grandezas de Deus. Mas vejam uma segunda dimensão da comunhão. Capítulo 1. Agora vejam aqui, capítulo 1, versículo 3. Agradeço a meu Deus toda vez que me lembro de vocês. Em todas as minhas orações em favor de vocês, sempre oro com alegria por causa da cooperação que vocês têm dado ao Evangelho, desde o primeiro dia até agora. A segunda dimensão desta comunhão é a comunhão na causa do Evangelho. Comunhão no Espírito, comunhão na causa do Evangelho. O que temos em comum? A causa do Evangelho. A causa do Evangelho. E por este Evangelho, por esta causa, nós temos coinonia, nós temos comunhão, nós cooperamos. Os filipenses, os irmãos filipenses davam apoio na propagação do Evangelho, juntos, a fim de que os propósitos do Evangelho fossem alcançados. Vejam o versículo 14. E os irmãos, em sua maioria, motivados no Senhor pela minha prisão, estão anunciando a palavra com maior determinação e destemor. Estamos juntos para quê? Para cumprirmos o propósito, a missão, a propagação do Evangelho. Nós temos uma causa em comum, o anúncio do Evangelho. A mensagem que eu tenho é a mesma que você tem. Nós temos funções diferentes, nós temos estilos diferentes, nós temos diferentes dons, mas a responsabilidade é a mesma. A causa é a mesma, a propagação do Evangelho. A pergunta que me vem é: o que vamos fazer como igreja, em comunhão, para que esta missão seja cumprida, para que essa boa notícia chegue ao maior número de pessoas? O que eu estou pensando o tempo todo é: como vamos cumprir uma tarefa que o papai nos confiou? O papai nos confiou uma missão. Ele disse: é com vocês, meus filhos. Anunciem, espalhem, proclamem. E nós nos tornamos denominação. Para quê? Para que haja cooperação. Para que a gente possa reunir recursos humanos, recursos financeiros, recursos de todos os tipos. Para quê? Para que o Evangelho seja proclamado. As Escrituras ensinam que a nossa influência no mundo está diretamente ligada à unidade que exibimos. Esta mesa está aqui para nos lembrar que Jesus morreu para nos unir. Jesus morreu para nos unir. Ele pagou com o próprio sangue o preço das nossas discórdias, o preço
das nossas discórdias para nos unir ao Pai e uns aos outros. A comunhão, necessariamente, ela rompe com o egoísmo. Você sai da sua zona de conforto. Se você está em comunhão pela causa do Evangelho, você não fica olhando apenas para o seu umbigo. Você não fica cuidando apenas do seu quintal. Você não fica cuidando apenas da sua família, do seu reduto, do seu círculo. Você já entendeu que você está em rede com uma causa e você está relacionado com muito mais irmãos. Você precisa fazer algo para que o Evangelho seja proclamado no mundo. No mundo! Ó, tu que escutas as orações, a ti virão todos os povos, todos os povos. E isso não é uma vez por ano. Isso não é uma vez, de vez em quando. Prestaram atenção, porque texto você tem que observar detalhes. Detalhes. Vocês têm dado a cooperação ao Evangelho desde o primeiro dia até agora. Constância. Constância. Nós fomos precedidos por pastores que deram suas vidas pelo Evangelho. Que o esforço deles seja honrado. Que contribuição você está dando para que o Evangelho chegue na China, na Índia, na África, no Chile, na Argentina, na Espanha. Que contribuição você está dando para que o Evangelho seja proclamado no mundo? Abençoar pessoas. Nós somos discípulos de Jesus, servindo a Jesus, servindo pessoas. Isso não é um desafio do pastor Valdir, nosso diretor de missões, sozinho, apenas. Isso não é um desafio meu, apenas. Isso não é um desafio de uma meia dúzia aqui. Isso é um desafio para a Igreja Evangélica Avivamento Bíblico, da qual você faz parte, você está em comunhão. Em comunhão. Olha que lindo que Paulo está dizendo no capítulo 4. Olha que lindo o versículo 3. Olha que lindo. Põe os olhos aí no versículo 3, capítulo 4, versículo 3. Que está dizendo, sim, e peço a você, leal companheiro de jugo. Leal companheiro de jugo. Que as ajude, pois lutaram ao meu lado na causa do Evangelho. Nós temos uma causa em comum, é o Evangelho de Jesus. Por isso, você vai me ver lutar. Eu vou lutar pela proclamação do Evangelho no mundo. Eu vou lutar. Você precisa lutar. E quando você luta por esta causa, o texto não para por aí, porque ele diz, ao meu lado, na causa do Evangelho, completamente, e meus demais cooperadores, os seus nomes estão no livro da vida. Quem assim o faz, vai entrar para o registro eterno. Você pode até nem entrar para a história aqui, não tem problema nenhum. Eu quero entrar para a história eterna, transcender para a meta-história. Eu quero ter esse registro na eternidade.
Preste atenção, meu irmão. Talvez quando contarem a história nos livros aqui, fique chateado, não. Porque se é uma coisa que chateia pessoas, é isso. Vai ler um... Mas não está o nome do fulano aqui, não está o nome do Beltrano. Não se preocupe com isso, não. Com certeza está no livro lá. Está lá. Está lá. Está lá. Estão lutando comigo na causa do Evangelho. Que lindo isso. Você olhar para o lado e dizer, esse irmão aqui lutou comigo na causa do Evangelho. Esse irmão aqui foi para combate comigo pelo Evangelho, pela proclamação do Evangelho. Olha lá, agora tem uma igreja plantada lá. Olha lá, tem uma congregação agora lá. Olha, nós alcançamos aquela cidade. Olha aquele país lá. Olha onde estamos. Que coisa linda. Nós necessitamos uns dos outros. E se quisermos cumprir a missão, só na comunhão, meus irmãos, só na comunhão. O que está em pauta é a missão que o papai deixou para nós, os seus filhos. Mas tem uma terceira dimensão desta comunhão. Capítulo 4. Vejam. O versículo 14. Apesar disso, vocês fizeram bem em participar, olha a comunhão, participar de minhas tribulações. Comunhão no Espírito, comunhão na causa do Evangelho, comunhão nas tribulações. O que Paulo está dizendo, claramente, é que a tribulação dele, Paulo, era deles também. Sentiam-se como o que atingisse Paulo, o que atingia Paulo, também os atingia. Quando será que nós vamos viver isso, meu Deus, em que a dor do outro dói na gente? A dor, a sua dor dói em mim, a minha dor dói em você. A minha dor dói em você. Empatia. Para ser acessível, claro, eu tenho que ser humano. Porque não há comunhão entre personagens. O lugar da dor do outro é sagrado, hein? A minha dor, o lugar da minha dor é sagrado. O lugar da sua dor é sagrado. E você precisa ter muito cuidado ao tocar no lugar da dor do outro. Você está pisando no chão das fraquezas e angústias alheias. Quem tem o Espírito de Deus tem sensibilidade. Jesus entrava nesses ambientes das dores das pessoas, ele pisava no solo sagrado da dor do outro, da miséria do outro, da fragilidade do outro, da vulnerabilidade do outro. Ele pisava, mas ele pisava com compaixão. Compaixão. Ele pisava com lágrimas. Como é bom alguém dizer, eu vou orar por você, eu vou orar com você. É bálsamo, bálsamo. Porque todos nós vivemos praticamente as mesmas situações. Gente, só muda o endereço. Só muda o endereço, nós passamos tribulações, como passamos. Eu pastoreei uma igreja. Eu levantava todo dia, 5:30 da manhã, 6 horas eu estava lá na igreja para orar. Me ajoelhava lá para orar, todo dia, ia lá, no templo. E tinha um irmão, ele tinha vontade de ser presbítero. Ele fez o exame de presbítero várias vezes, não passou. Não passou no exame. Esse irmão... 6 horas da manhã, estava na igreja junto comigo, ajoelhava do meu lado e ele orava assim:
Ah, Senhor, que saudade do pastor Antônio Gomes. Ai, que saudade do pastor Antônio Gomes. O pastor Antônio Gomes havia me antecedido lá. Ai, meu Deus. 6 horas da manhã. Não é uma tribulação. Tudo bem que o pastor Antônio Gomes, até eu sentiria muita saudade dele, né? Pessoa muito querida, nossa. Mas vocês entendem o que eu estou falando? Todos nós passamos. Quantas vezes eu tive vontade, eu e minha esposa, situação difícil, aperto, vontade de chupar um sorvete. Um sorvete. Vamos na sorveteria, não tem dinheiro para comprar 2 bolas, só uma. Só uma. Aí vamos ter comunhão, é uma bola só. Uma bola para 2. Né? E olha que, de repente, passava assim um olhar invejoso, com aquela bola de morango assim, a bola fazia... Puff. Mas isso não me fez mal, isso não me deixou doente, não. Isso me deu tônus muscular, emocional, espiritual, para aguentar e superar tantas coisas pelo caminho, que como ouvimos ontem em todas as ministrações, o quanto isso é comum a todos nós. O quanto isso é comum. Outro dia um presbítero sumiu da igreja, de uma igreja que eu pastoreei, sumiu. Do nada, sumiu. E eu fui visitá-lo. Cheguei lá, ele veio já dando uma risadinha. É, eu falei, ô, irmão, sumiu. É, eu só queria ver se o pastor ia sentir minha falta. Presbítero. Por isso, muito cuidado. Porque há pessoas que você precisa esperar que elas peçam ajuda. Há pessoas que você precisa esperar que elas peçam ajuda. Porque se você se antecipar, você pode inclusive reforçar a patologia dela. Você só está reforçando. Outro dia eu fui visitar um irmão, assumido da igreja também. Fui visitá-lo, sol quente, tarde. Ele abriu a janelinha. O que, que o senhor quer? Lá da janela, eu no portão. Falei, ô, irmão, vim fazer uma visita para o senhor. Então. Eu sei o endereço da igreja e dias de culto. Quando eu quiser, eu vou. Todos nós passamos, queridos, todos nós temos os sofrimentos inerentes ao cristianismo. Olha o que Paulo está dizendo, versículo 29 do capítulo 1. Olha o que ele está dizendo no 29. Prega o olho aí. Pois a vocês foi dado o quê? O privilégio. Privilégio de não apenas crer em Cristo, mas também de sofrer por Ele. Sofrer por Ele, já que estão passando pelo mesmo combate que me viram enfrentar e agora ouvem que ainda enfrento. Você vai ser conhecido pelo quê? Pela sua intelectualidade, pelo seu carisma, porque você é um bom gerente, um bom administrador,
Você corre bastante. Ou como alguém que expressa emoções profundas em relação às pessoas. Alguém cheio de amor, cheio de empatia, solidário. Ou alguém amargurado, amargo, azedo, raivoso. Ou você vai ser conhecido como um homem de Deus, amigo de Deus. Olha que lindo. João, o apóstolo do amor. Olha aqui. Que boa memória. Que boa memória. O Jeremias, profeta chorão. Alguém visceral, alguém passional, apaixonado, capaz de compadecer, de sentir, porque tem alma. Não se trata de coisas superficiais, do tipo, fala aí para o seu irmão que você ama ele. Não. Você quer ver mesmo se o sujeito te ama? É na hora que você precisa de dinheiro. Dá o perrengue lá e vai pedir ajuda. Aí você vai ver se realmente o sujeito ama, está preocupado em te ajudar, estender a mão, suprir uma necessidade. Não é essa coisa superficial. Vira para o seu irmão do lado e diga, eu te amo. E a gente fica, né, feito criança assim, repetindo, repetindo. Né, fala, fala. É na hora do perrengue, é na hora do perrengue, é na hora do perrengue. E você diz, eu preciso de ajuda. Você diz, eu preciso de ajuda. E esse irmão está em dívida com você, ele não pode negar esse cuidado a você. Jesus sofreu fora da porta. Hebreus 13, Jesus sofreu fora da porta. Para além da cidade, para além dos muros. Para além da sua família, para além do seu redutozinho, para além, fora da sua Jerusalém. Nós temos que ir com Jesus para o outro lado, para o outro lado, para o outro lado. Deixa eu perguntar para você, quando foi a última vez que você orou pedindo para Deus aumentar o seu amor pelos seus irmãos? Quando que você se pegou orando, Senhor, aumenta o meu amor, porque Paulo diz que esse amor iria aumentar cada vez mais, e essa foi a oração. Olha o conteúdo da oração de Paulo, que o vosso amor aumente cada vez mais. Quando foi que você orou pela última vez, Senhor, aumenta, aumenta o amor, aumenta o amor, aumenta o amor no meu coração, pelos meus irmãos, pela tua família, Senhor, pela tua igreja. Pelas pessoas às quais você ministra. Porque a gente ora, talvez, antes de pregar, preparar o sermão e tal, e a gente ora. E sabe uma coisa que eu aprendi já tem algum tempo, e eu estou vendo muita coisa acontecer como fruto disso, deste hábito. Orar depois que eu prego. Porque depois que você prega, vem aves de rapina e vão tentar roubar aquela semente que você deixou como palavra de Deus. E se você orou antes, você agora ore depois também. Diga a Deus, proteja aquela semente, faz brotar, faz germinar. Senhor, eu quero regar aquela semente em oração, em clamor, porque eu custou tanto, Senhor, preparar aquela palavra, aquela revelação que veio de tua parte, e o maligno não vai roubar, não pode roubar, que ela caia em terra boa, e ela possa frutificar a 30, a 60, a 100 por um. Queridos irmãos, sem humildade, jamais haverá unidade. Sem humildade, é impossível unidade. Não busque os primeiros lugares. Vamos buscar os últimos, porque nos últimos não há competição. Você sabe que muito da nossa ansiedade nasce das comparações. Muito das nossas ansiedades, muito, nasce das comparações. E das comparações brota a inveja, e da inveja brota a competição.
E eu quero te lembrar mais uma vez em nome de Jesus. Nós não estamos concorrendo com ninguém. Nós não estamos competindo nada com ninguém. Ninguém aqui está numa corrida competindo com ninguém. Para ver quem é o melhor, vamos ver quem é o melhor, quem tem o melhor desempenho, quem tem a melhor performance. Isso é tão pequeno, isso é tão carnal, isso é tão maligno. Nós somos cooperadores no reino, meu irmão. Cooperadores no reino. A nossa fome de amor, a nossa fome de admiração, denunciam o vazio de Deus. Essa fome que a gente tem de amor, de admiração, de aplauso, de holofote, essa fome que a gente tem, porque o ser humano busca ser amado, ser admirado, no mínimo respeitado. Essa gana, essa fome louca que a gente tem de reconhecimento, de aprovação alheia. É só uma denúncia do nosso distanciamento do eterno, porque quando Deus entra, o Espírito Santo enche, não tem espaço para mais nada, porque Ele enche tudo, todos, Ele enche tudo e a todos, Ele ocupa todos os espaços vazios da nossa alma, e nós estamos todos resolvidos em Cristo por meio do Espírito Santo que habita em nós. Deus é maior do que os nossos ídolos, Deus é maior do que as nossas ideias, Deus é maior do que as nossas lógicas. Não despreze as ordens de Deus em favor das suas lógicas. As ordens de Deus são maiores. Você é mais importante do que as minhas ideias, entende? Entre as minhas ideias e você, eu fico com você. Você, porque o que eu leio na Bíblia não é assim, porque Deus amou o mundo, amou as ideias de tal maneira, Deus amou as ideias de tal maneira que Jesus veio. Não, Ele amou pessoas, Ele amou você, Ele amou o mundo de tal maneira. Irmãos, o nosso amor é inegociável, o nosso amor é inegociável, nós somos a família de Deus. E família é aquela que Deus escolheu, e não a que eu gostaria de ter. Porque até com a família natural, a gente tem essa coisa, às vezes você fica frustrado com a sua família, e você fica pensando, porque a minha família deveria ser assim, porque a minha família deveria ser assim, olha a família do outro lá, olha a família do vizinho, olha a família não sei de quem. Meu irmão, em nome de Jesus, ame a família que você tem e não a que você gostaria de ter. Porque essa é a família que Deus te deu, ame a sua família. Não fique impressionado com o Facebook, não. O pessoal, todo mundo sorrindo lá na praia, tudo juntinho, você fala, ai, tá vendo, todo mundo feliz. Toda família tem problema. Toda família tem problema, mas continua sendo família. Nós temos nossos problemas. Eu não chamo de problemas, eu chamo de desafios. Mas você é muito maior do que qualquer ideia, do que qualquer coisa. Porque existe uma hierarquia de leis. Olhe na Bíblia que você vai ver que tem uma hierarquia de leis. E a lei da vida, a lei do amor, ela é maior. Por isso é que Jesus chega lá no sábado, está lá os escribas, fariseus, e mas por que no sábado? Porque é o sábado. E Jesus diz, hipócritas, tem alguém aqui doente? Vocês cuidam até de animais? Como não vou libertar essa pessoa que está presa por Satanás? Tem uma lei maior do que a lei do sábado, tem a lei da vida, tem gente, tem ser humano. Jesus não morreu por uma ideia, Jesus morreu por você, por você. Felizes os que promovem a paz, serão chamados filhos de Deus.
Lute pela unidade da igreja, pastor, pastora, irmã, irmã, irmão. Lute pela unidade da igreja, lute pelo seu irmão. Deus nos escolheu para ministrarmos nesse tempo. Então eu creio que Ele nos dará graça para atravessarmos esse tempo com força e amor. Nós precisamos ter um pacto entre nós, gente. Você tem que cumprir um pacto. E esse pacto é o seguinte, olha. Não fale mal do meu irmão para mim. Amém? Amémzinho embaixo, hein? Não fale mal do meu irmão, da minha irmã, para mim. Amém. Aleluia. Você não aceita que ninguém fale mal da sua família. Sua família é sua família, tem problemas na sua família. Mas você não admite, não venha falar mal da minha família para mim. Eu tenho um pacto com a minha esposa que é assim. Falo, olha, eu não falo mal da sua família, você não fala da minha. Pratique isso e você vai ver o resultado. Pratique isso e você vai ver o resultado. Nós precisamos ser curados, meus irmãos, de muitas mazelas que estão em nós. A gente vem de uma caminhada de dores. A gente vem arrastando muitas mazelas. Nós temos um ano desafiador com esse tema ainda, vivendo a unidade, num ano de convenção. Olha o desafio, num ano de convenção. E vocês sabem que não é fácil. Ano de convenção e ano pós-convenção, um ano é aquele barulho. O ano da convenção. Depois é o ano seguinte para curar as feridas que foram abertas no ano que antecedeu. Em nome de Jesus, irmãos, vamos fazer um pacto. Fazer um pacto. Todo mundo tem direito aí. Vocês conhecem bem a Constituição da Igreja, conhecem? Todo mundo tem direito de concorrer para o que quiser. Não, não se trata disso. Todo mundo tem direito, concorra para o que quiser, se tem direito constitucional da Igreja, enfim. Mas eu vou te dar uma dica sobre o que nós temos que fazer. A gente tem que simplesmente orar e dizer, Deus, seja feita a Tua vontade. Seja feita a Tua vontade. E eu aceito, Senhor, qualquer coisa que vier como resultado do Senhor, porque nós oramos e fechamos um pacto, seja feita a Tua vontade. A Tua. Porque, irmão, você sabe qual é o maior castigo do mundo? Eu vou alertá-los para isso. É quando Deus nos deixa à mercê da nossa própria vontade. E Deus, em alguns momentos na história, fez isso. Leia Romanos capítulo 1, você vai entender o que eu estou falando. Quando Deus diz, é isso que vocês querem? Está aí. Porque a nossa oração, a oração de Jesus, Pai nosso, Pai nosso. A oração já diz nosso. Não tem como chegar diante de Deus e dizer, Pai meu. É Pai nosso. Porque tem uma família. Eu não entro na presença de Deus, senão juntamente com os meus irmãos. Tem mais gente no entorno. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade. Mas quando a gente resolve dizer, Deus, dá para fazer a minha. E o perigo é que, em alguns momentos, para nossa desgraça, Deus diz, você está entregue, seja como você quer. Eu deixo isso registrado em nome de Jesus,
que nós façamos um pacto entre todos nós, pastores, que seja a nossa oração esse ano apenas essa: Senhor, seja feita a Tua vontade, seja feita a Tua vontade, seja feita a Tua vontade, Senhor, a Tua vontade. Nós temos muitas coisas, gente, para serem tratadas. Sabe que a gente que pastoreia igrejas antigas, como eu, pastor Newton aí, que pastoreia Jaçanã, Presidente Prudente, que é a segunda igreja da denominação na história. Então a gente lida com algumas questões históricas. Quando eu pego assim os livros de atas, porque tem atas lá da década de 50, 60, 70, enfim. E nós, como igreja, nós cometemos muitos pecados, meus irmãos. Muitos pecados. Quantas pessoas foram excluídas da igreja por causa de fio de cabelo, por causa de barba, por causa de tamanho de saia. Eu pastoreei uma igreja com uma mulher, num dia que nós estávamos jejuando, entrou aos berros. Foi o Espírito Santo que levou ela naquela igreja naquele dia. E eu disse: o que foi que aconteceu, minha irmã? O que foi? E ela disse: eu era desta igreja há tantos anos e tal, e eu saí daqui muito magoada, eu fui excluída por causa de uma saia de crochê. E coisas assim, achei até, é uma coisa assim, a gente não sabe se ri, se chora, porque está assim, não é? Numa das reuniões, reunião quase que de 3-4 horas de reunião para discutir se as irmãs iriam ou não usar penteado. Porque na igreja X, as irmãs usavam penteado. Mas por que que aqui não pode usar penteado? E muitas pessoas foram jogadas para fora, cuspidas, excluídas, literalmente, porque os dias eram assim. Não era questão de um pastor, não estou falando de um pastor, de pastor A, B, C, não. Eu estou falando de um sistema, eu estou falando de uma igreja. E eu não me lembro de que em algum momento, como liderança, a gente disse: Senhor, nos perdoe, porque nós fizemos essas bobagens lá atrás, como igreja. A gente acha que a gente não tem nada a ver com isso? Pois tem. Tem. Há uma sequência na história, há desdobramentos. Neemias, quando ora pela situação caótica em Jerusalém, ele não diz assim: Senhor, o teu povo lá em Jerusalém pecou, aqueles rebeldes. Ele diz: nós pecamos como igreja, como corpo, porque os dias eram assim. E uma última coisa, e já vou encerrar. Capítulo 4, versos 15 e 16. Coloquem os olhos aí, olha. Versículo 15. Como vocês sabem, Filipenses, nos seus primeiros dias no Evangelho, quando parti da Macedônia, nenhuma igreja partilhou comigo no que se refere a dar e receber, exceto vocês. Nenhuma igreja partilhou comigo no que se refere a dar e receber, exceto vocês. Pois estando eu em Tessalônica, vocês me mandaram ajuda, não apenas uma vez, mas duas, quando tive necessidade. Comunhão na necessidade. Esta é a quarta dimensão, comunhão na necessidade. A sua necessidade é minha responsabilidade. A minha necessidade é sua responsabilidade. A necessidade da igreja é minha responsabilidade. Deus te pôs aqui para você suprir a necessidade do outro. Irmãos, na economia de Deus, o modus operandi de Deus é assim. Deus, quando quer abençoar uma pessoa, ela abençoa a outra
para que a outra reparta com essa outra pessoa. A sua bênção pode ser que esteja com seu irmão do lado aí. Pode perguntar aí. Deus não dá direto, gente. Deus não dá direto. Deus não dá direto assim. A sua bênção está comigo e a minha bênção está com você. E você trata de me entregar. Porque eu vou te entregar a sua bênção. Já estou entregando. Estou entregando. Estou te servindo. Servindo a palavra, servindo o evangelho, servindo a revelação. É o que você precisa para a sua alma. A sua bênção está com alguém. Não, não é só dinheiro, por favor. Não, claro que não. É um abraço, é uma palavra, é um conselho, é um olhar, é um afago. Todo mundo precisa. Precisa de um abraço, de um afago. É tão bom. Eu preciso do seu dom. Preciso do seu talento, irmão. Preciso do seu dom, preciso do seu talento. A gente vê aqui os pastores pregando, os irmãos tocando. Gente, olha que coisa linda isso aqui. Esses talentos, a gente fica assim, meu Deus, quanta revelação, quanta palavra. Sim, isso aqui é um negócio incrível. Eu falo, meu Deus, nós precisamos desses irmãos. Nós temos profetas aqui incríveis na igreja, tem muitos profetas aí no meio. Que Deus tem dado para essa igreja. Mas isso é possível se você considerar o outro superior a si mesmo. Eu li para vocês, está aqui. Se você considerar o outro superior a si mesmo. E sabe o que é considerar o outro superior a si mesmo? Aliás, uma boa pergunta para você. Quem você considera superior a você? É um bom começo se você começar entendendo que a necessidade do outro é superior à sua. A necessidade, a sua necessidade é maior do que a minha. Então eu vou me ajoelhar, eu vou lavar os seus pés. Eu vou te servir, não tem problema nenhum. Porque só quem tem consciência de quem é em Cristo, pode se ajoelhar e lavar os pés do outro. Porque Jesus, sabendo quem ele era, pegou o pano, a toalha, a bacia, a toalha, e foi e lavou os pés de todos. Sem problema nenhum, ele sabia quem ele era, sabia para onde estava indo. Não tem problema. Só vamos ter comunhão se tivermos humildade. Só vamos ter comunhão se não nos sentarmos em cima dos próprios erros e ficarmos com o dedo em riste sobre os erros dos outros. Só vamos ter comunhão se não deixar, se não deixarmos de amar. Se nós não fizermos a caricatura do outro, pare de fazer a caricatura do outro. Porque às vezes nós pegamos aquele ponto, né, aquele aspecto que é, já não é bonito. Aí a gente dá aquela esticada assim. Já viram a caricatura como que é, né? O sujeito tem uma orelha assim, né, uma orelhinha meio... já tamanhozinho. Aí você vai desenhar, você já faz um... Não faça isso. E nesse tempo de mídias sociais, internet, agora todos nós estamos no palco, né? Todos nós temos voz, todos nós estamos falando. E como disse um filósofo, né? Se eu atirar em você, é uma insanidade, mas se você atirar em mim, você vira celebridade. Não desista do seu irmão. Lute pela unidade da igreja. Em nome de Jesus, vamos nos manter unidos no Espírito, no Evangelho, na tribulação e nas necessidades. Palavra de Deus para o nosso coração. Fique em pé, porque nós vamos comer do mesmo pão. E comer do mesmo pão é
Eu estou em comunhão com você. Eu estou em comunhão com você. Pode contar comigo. Você tem em comum comigo o Espírito, o Evangelho, as tribulações e as necessidades. Alabarachou deberechori banda mais. Segura um pouquinho na mão do seu irmão aí. Vamos segurar, vamos fechar aí os corredores. Vamos dar um pouquinho a mão aí. Ficar um pouquinho junto aí. Alabarachori deberechori banda. Oh!
Eu quero convidar os membros do Conselho Geral, todos, por favor, estejam aqui. Antes de nós orarmos dando graças por esses elementos, nós vamos nos ajoelhar, nós vamos pedir perdão ao Senhor pelas feridas que causamos em tantas pessoas, feridas que foram abertas. Quantas pessoas foram feridas, machucadas, magoadas, jogadas fora. Papai querido, nós nos prostramos diante do Senhor, como igreja e como liderança nesta igreja, Senhor, nós nos arrependemos. Nós nos arrependemos, Senhor, por tantas coisas que fizemos e deixamos de fazer, quantos pecados cometidos, Senhor, na ignorância. Às vezes nem na ignorância, consciente mesmo, deliberadamente, pela nossa rebeldia, pela nossa dureza de coração. Perdoa-nos, Pai, ao longo da história, quando não ouvimos a Tua voz, quando não refletimos o Teu coração, quando não amamos pessoas. Ah, cometemos tantas injustiças, Senhor. Erramos tanto, Senhor, falhamos, reconhecemos, Pai, sobre vidas, sobre pastores, sobre obreiros, sobre membros, homens, mulheres, nos perdoe, Pai, nos arrependemos, nos humilhamos aos Teus pés e pedimos perdão, Senhor. Ah, Senhor, nós entramos confiadamente no trono do Senhor, pois sabemos do Teu amor, da Tua bondade, da Tua graça infinita, e nós achamos graça em tempo oportuno, e nós nos apropriamos do sangue de Jesus, que nos purifica de todo pecado, como igreja, como coletividade, como corpo. Ah, Senhor, nós pedimos perdão, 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 perdão. Senhor, nos dê discernimento, nos dê, Senhor, sensibilidade, nos dê a graça, Senhor, de refletirmos a Tua vontade, o Teu coração, a Tua bondade. Nós pedimos a graça, a misericórdia do Senhor, pois nós sabemos que a cada manhã as Tuas misericórdias se renovam sobre nós. Louvado seja o nome do Senhor, aleluia, aleluia, aleluia. Nós vamos agora dar graças. Eu quero convidar aqui o pastor Cosme, que presidiu a nossa igreja aqui vários anos, pastor José Carlos, também presidiu nossa igreja há vários anos. Se vocês puderem, se sentirem à vontade, gostaria que viessem aqui à frente para esse momento. E nós vamos dar graças e em seguida vamos servi-los. Nós somos os diáconos aqui hoje. O Conselho Geral está aqui hoje na diaconia para servi-los. Em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus.
Eu vou pedir que cada membro do Conselho Geral, por favor, pegue uma bandeja. Nesta bandeja nós temos já o pão e temos o cálice. E eu gostaria que você, depois, ao pegar o seu pão, se você se sentir livre e à vontade para isso, você pudesse repartir com alguém. É tão pequenininho, não vai dar para repartir com tanta gente, mas quem sabe dá para repartir com alguém, pelo menos uma ou duas pessoas. Você partilhar desse pão com alguém e dizer: meu irmão, eu tenho comunhão com você. Obrigado. Eu tenho comunhão com você. Pode pegar, pastor, eu vou orar aqui. Isso. Aleluia. Estenda suas mãos. Aleluia. Pastor Cosme, por favor, ore. Deus eterno, Pai celestial, nós estamos vivendo aqui esse momento tão impactante, Senhor, na Tua presença. Estamos celebrando o memorial de Jesus Cristo, que Ele mandou que fizéssemos na expectativa da Tua vinda. Manifestação da nossa gratidão a Ti pela obra que Cristo fez na cruz, nos redimindo. Nós vamos comer este pão, Senhor, memória do corpo de Jesus. Eu peço que o Senhor tenha agrado em santificar este pão para que nós usamos, para que nós comamos dele em memória do corpo de Jesus Cristo que foi dado por nós naquela cruz. Pai de graça, Deus de bondade, nós comendo desse pão, vamos estar revivendo a experiência da comunhão, comunhão da qual o Senhor nos falou de forma tão impactante nesta manhã. De igual modo, Pai Celeste, abençoe este cálice, esse fruto da videira, qual Jesus Cristo abençoou na véspera da sua morte e mandou que esse gesto fosse repetido pelos discípulos em memória do seu sangue derramado por nós, sangue pelo qual somos santificados e habilitados, qualificados para viver a comunhão. Dê, ó Deus, a tua bênção e graça em nome para o louvor de Jesus. Amém. Este é o meu corpo que é partido por vós. Fazei isso todas as vezes que comerdes e beberdes em memória de mim, o corpo de Cristo que foi rasgado na cruz. Pastores, por gentileza, vocês podem servi-los. Obrigado, tio. Aleluia.
adoro, meu Senhor. Tu és digno do vocês fiquem à vontade para que vocês comam, repartam. Você pode repartir com alguém, com a esposa, com o irmão, outro pastor. Faça isso na liberdade do Senhor.
dele te orimar mais. Fiquem à vontade, se vocês quiserem ter um tempinho com a esposa, depois volta, fique à vontade, viu? Se quiserem ter um tempinho com a esposa, fique à vontade, se quiser com a esposa, fique à vontade, viu? És o Alfa. Ômega, te adoro, meu Senhor. Tu és digno do louvor. E que ela me deve achar uma alavanca. Salve mai que bandeira sobre la mar. Adoro meu Senhor, tu és digno do louvor. Aleluia. Te damos depois de haver ceado, tomou também o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Fazer isso todas as vezes que o beberdes, em memória de mim. Beba do cálice. Assim que você vai terminando e vai dando as mãos, e a gente vai orar juntos. Ah, é assim que nós vamos fortalecendo a nossa comunhão. Estamos comendo do mesmo pão, bebendo do mesmo cálice. É assim que nós estamos fortalecendo a nossa comunhão. Liguem as mãos, liguem os braços. Ah, deixa eu levar.
de mãos dadas e de mãos levantadas, nós vamos profetizar sobre a nossa próxima jornada, a próxima temporada da nossa vida. A próxima temporada do seu ministério será extraordinária, pastor. A glória do Senhor fará teu rosto brilhar. O Espírito do Senhor te assistirá. Você ouvirá o céu e o céu te ouvirá, pastor. Um manto de glória te cerca e o poder do Espírito te impulsiona. De todas as ciladas do inferno, Deus te esconderá. O Senhor Deus te coloca no esconderijo do Altíssimo, e Satanás não vai achar nem teu endereço mais, porque você está escondido em Deus, e a glória te cobrirá, e a glória te cobrirá. Demônios não estarão mais nos teus caminhos, as trevas não permanecerão por onde você passar, porque Deus fará o extraordinário na sua vida. O teu casamento está blindado em Deus, os teus filhos estão guardados em Deus, as tuas sementes nascerão, os teus campos florescerão, a tua plantação vai produzir a 30, 60, 100 por um, um tempo de frutificação, um tempo de colheita, um tempo de prosperidade, um tempo de festa, um tempo de alegria. Xarabaraba, xaracantaraba, sorecandaraia. Quem te ouvir dirá: Deus falou comigo. Quem te ouvir dirá: Deus falou comigo. Deus unge os teus lábios, Deus unge os teus olhos, Deus toma a tua mente, Deus toma a tua boca, Deus toma os teus pés, Deus toma as tuas mãos, Deus toma o teu interior, Deus toma o teu ventre espiritual, e as sementes lançadas há muitos anos nascerão, nascerão promessas que você tem dentro de você, desde o teu chamado, desde a tua infância, desde a tua adolescência e juventude, elas se cumprirão. O próximo ano será um tempo de cumprimento de promessas. Xerebabababababa, xerecantaraba, xorecandaraia. Xerebaraba, xerecandaraba, xoreandaraba, xtoiamas. Faz muitos anos, pastor, faz muitos anos, pastor, que você vem cultivando algumas promessas e você vem esperando o tempo delas. Profetizo sobre a tua vida em nome do Senhor. É chegado o tempo de cumprir promessas antigas de Deus no teu coração. Essas sementes não morreram. Essas promessas são vivas, são vivas. O tempo passou, se passaram décadas. Você tem algumas cicatrizes a mais, mas as promessas estão vivas. E é chegado o tempo das promessas, e elas se cumprirão para a glória de Deus na sua vida. You hear more my show ya la mama shuri kala basuri kala basuri mama my life. Shmoi haloi my fire. Há uma conspiração no inferno para parar você, mas em nome de Jesus você é imparável.
Há uma conspiração no inferno para parar você. Mas pelo poder do Espírito Santo, você é imparável. É imparável. Profetize sobre alguém agora e diga: você é imparável. Você é imparável. Ninguém para você. O inferno não para você. Avivamento bíblico é imparável. É obra santa. Este avivamento não se apagará. O teu chamado é imparável. A glória de Deus ninguém esconderá na história desta igreja. Nós somos homens falhos, mas somos redimidos do sangue de Jesus. E a glória não se apartará desta casa. Em nome, e para a glória do Senhor, um tempo de glória, e de alegria na vida de todos nós, em nome de Jesus, Vivendo em amor, na vida, sem qualquer falsidade, vivendo a verdade, expressando. Compromisso, o grande amor de Cristo. Eu preciso de ti, querido irmão. Precioso és para mim, querido irmão. Somos corpos assim bem ajustados, totalmente ligados. Vamos dar um forte aplauso ao Senhor. Glória a Deus. Podem ficar sentados um instante, por favor. Glória a Deus. Sentados um instante. Ah, que lindo. Que lindo. Antes de passar aqui a palavra ao pastor Wesley para procedimentos de encerramento, minha palavra de gratidão a Deus, todos vocês, pastores, missionários, missionários, missionárias, todos vocês que se prepararam, se mobilizaram, não é? Vieram de tão longe, Brasil inteiro aqui, de outros países. Deus seja louvado pela vida de vocês, gratidão a Deus por essa dedicação, essa entrega, por esse tempo que vocês se dispuseram para nós, como igreja, como liderança, como família. Deus abençoe a todos. Gratidão a Deus aqui por esse ministério tão lindo, nosso revival, pastor Henry e os demais pastores, pastor Mateus e todo esse coral lindo. Pessoal, músico, que coisa linda, vocês fizeram um trabalho excelente, maravilhoso. Vocês nos conduziram à presença de Deus de uma forma tão excelente, tão linda. Muito obrigado. A gente sabe o quanto isso demanda tempo e dedicação. E vocês fizeram, eu tenho certeza, o melhor, o melhor. E isso foi agradável aos olhos do Pai. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado à equipe da mídia,
Max Produções. Deus abençoe vocês. Deus abençoe a todos que participaram da equipe DGA. Pastor Wesley, pode vir aqui, pastor, fica aqui, porque já eu já te passo o microfone. Pastor Wesley, essa pessoa incrível, que trabalho lindo. E olha, irmãos, dá um trabalhão tremendo organizar um evento como este. E o pastor Wesley, a gente reconhece todo o seu esforço, sua entrega, sua dedicação. E que coisa linda, fantástico. Fantástico, fantástico. Eu não tenho palavras para dizer, para agradecer, coração enternecido, agradecido a Deus pela vida deste homem de Deus, que se entrega de uma forma tão, tão tremenda, nos detalhes, mínimos detalhes, a preocupação. Se alguma coisa, gente, saiu assim, não dentro da sua expectativa, pode ter certeza que não foi por falta de entrega, dedicação, de esmero, não foi. É que nós somos limitados mesmo, nós lidamos com situações adversas e circunstâncias, coisas que fogem ao nosso controle, mas eu tenho certeza, porque o pastor Wesley, na verdade, isso aqui vem sendo preparado há um ano. A gente sai daqui e já sai preparando, não é? Vai sair daqui já preparando a convenção geral, não é? Daqui um ano, mas tem todo um trabalho muito grande, e a Diretoria Geral Administrativa tem uma participação aí integral nisso. E nós somos gratos a Deus por ele e por toda a equipe que está com ele. E ele não está sozinho, está aí com irmãos e irmãs que ele vai mencionar, certamente. Mas minha palavra de gratidão por essa equipe maravilhosa que trabalhou com ele, organizando todo esse evento com detalhes. E nós somos muito, muito, muito gratos a Deus. Também eu quero agradecer aqui a Ana, minha esposa, na coordenação do ENEP. O ENEP terminou ontem. E foi muito lindo, muito especial, as mulheres. Fiquei sabendo, né, do que Deus fez lá. Que coisa linda. Obrigado, meu amor. Presente de Deus, né? Está aí comigo há 36 anos me aguentando. Não é fácil. Não é fácil. É uma heroína mesmo. Então, obrigado, Aninha. E também a nossa conferência, o IOS, o pastor Michel, que ajudou a gente a coordenar ali, e os pastores que compuseram aí a equipe, não é, do painel, pastor Arlindo, pastor Volney, que é o nosso assessor do Proama, os pastores que ministraram, o pastor Joel ministrou lá, o pastor Gilson ontem lá, foi fogo puro lá, gente. Olha, foi bênção, viu? Nosso Rui Oz. Obrigado aos irmãos, pastor Arlindo, a doutora Ilka, a Cláudia, quem mais que participou do painel? O Wendel, filho do pastor Wesley, o pastor Milton César. Então, olha, um pessoal muito joia, muito obrigado, viu, pela participação. Os preletores aqui do CRM, os pastores, sem palavras, irretocável, irretocável. Vocês foram incríveis, né? Revelação, que choveu revelação aqui, meu Deus do céu. Que coisa linda. A gente tem uns homens aí que, olha, o pessoal de vez em quando fala, ah, pastor, não precisa ninguém de fora e tal. Não, realmente, não precisa, a gente traz por outros motivos. Não é porque a gente não tem gente quente aqui, não, e boa, vocês viram. Não é? É muito bom, parabéns mesmo, vocês foram tremendamente usados por Deus. Obrigado, obrigado pessoal que veio lá de Prudente, pessoal da mídia que veio para ajudar e tal. Olha, obrigado, vocês foram incríveis, maravilhosos, e eu sou grato a Deus mesmo por todos vocês. Quero deixar uma palavra de gratidão a Deus também pela vida do pastor Misael, porque nós temos um trabalho de oração, irmãos, de intercessão, que é o nosso GNI, Grupo Nacional de Intercessores. Pastor Misael, isso nasceu no coração dele, de Deus, e ele liderou isso, está liderando o nosso grupo de intercessão, e que tem feito diferença. Olha, se organizar 24 horas de oração, o povo orando, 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 e esse CRM esteve na pauta de oração. E graças a Deus pela vida do pastor Misael e todo o grupo, todos os irmãos envolvidos,
nesse ministério. E mais só uma palavrinha e já encerro. Eu quero encorajá-los que vocês divulguem, irmãos, as nossas mídias. Entra lá no YouTube, não é? Inscreva-se no nosso canal. Nós temos a nossa página no Facebook, no Instagram. É muito importante que a gente divulgue, não é? Vocês vão ver daqui mais alguns dias, as ministrações vão estar, inclusive, aí disponíveis, né, pastor Wesley? Vai estar tudo disponível. Então, é para vocês espalharem isso aí, não é? É de Deus, palavra de Deus, e vai ser bênção para a igreja, para outras lideranças, enfim. Então, é isso. Deus abençoe, continue orando por nós, e nós estamos aí na caminhada, na jornada, dependendo totalmente de Deus, da graça de Deus. Amém. Nós vamos encerrar fazendo isso, orando, não é, pelas nações. Nós estamos com esse conflito lá no Oriente Médio, não é? Precisamos orar muito ali, só a graça de Deus, não é, para trazer paz àquela região e todas as nações da terra. Estou passando então, pastor Wesley, para os procedimentos finais de minha parte. É isso. Muito obrigado. Deus abençoe. Chamar os aniversariantes, orar os aniversariantes. Tá bom. Amém, Jesus. Antes de fazer os agradecimentos e considerações finais, nós vamos fazer uma oração pelos aniversariantes da semana, né? Então, nós tivemos vários aniversariantes da semana e a gente deixou para fazer agora. Vamos honrá-los, né, nesta oportunidade. Né, o que nós temos nos nossos apontamentos aqui é que, nessa semana aqui, a irmã Cleide, esposa do pastor José Carlos, fez aniversário, pastor Edmilson Toledo, de Jataizinho, pastor Leonardo Senra, de Curitiba, Capão Raso, pastor Almir Mariano, de Chapadão do Sul, pastor José Raimundo dos Anjos, de Guarujá, e pastor Michel, auxiliar lá em Presidente Prudente. Né? Se eles tiverem apostos aí, vem aqui para a gente honrar vocês e orar. São os aniversários da semana. Amanhã, irmã Nair Agostinho, fará aniversário. Então, não podemos deixar, né, essa oportunidade de orar. Pastor Almir, chega aqui. Isto. Então, o senhor representa os demais que não chegaram aqui, né? Você deve... Aqui, ó, oh, pastor Fernando. Irmã Nair, tá? Por favor. Amém. Então, esses são os aniversariantes da semana do CRM ENEP, né? E Ruiós. Os nossos amados irmãos e que receberam esses dois presentes aí, né? Olha aí. Ah. Dia 24? Oh, Deus abençoe. Glória a Deus. Aí, ó. Tem mais alguém que fez aniversário essa semana e nós não soubemos? Moisés? Ah, então venha. Até amanhã está valendo. Eles estão recebendo presente, viu? Até amanhã. Louvado seja Deus. Happy birthday. É, durante essa semana, né? É. Tem o Tom? Então o Tom também, é. Isso aí. Aí vocês repartem aí os pesos do churrasco depois. Glória a Deus. Vamos orar? Estenda sua mão para cá. Senhor Deus, obrigado, Deus, por essas vidas, ó Pai, que completaram mais um ano de vida durante essa semana e vão até amanhã. Ó Deus, mãos santas levantadas em direção a eles, ó Pai. São bênçãos profetizadas, com saúde e graça, que essa data se repita por muitos e muitos anos. Oramos agradecidos em nome de Jesus. Amém. Parabéns. Palmas para eles. Palmas para os aniversariantes. Só dar um toquezinho das parcerias que a gente teve de novidade. Sim. Agradecimentos a todas as parcerias que nós tivemos aqui, né? As empresas lá, né? Dos estandes, né? Do fone. Pode falar. A Multitrex, né? Multitrex é a que solta os VS aí, né? Vocês não sabem, tem algumas coisinhas aí que saem junto aí que não é a gente que está tocando. E não é piano. Não é piano, é outras coisas.
E a Extreme Ears, que é dos fones, forneceu todos os fones para a gente usar. E a loja que esteve aí com a gente, né? Isso, a loja de artigos e todos. RCK. De cor, isto. RCK, está ali, ó. E virão tantas outras, é, porque nós somos 1.100. A todos os irmãos que cooperaram ali nos estandes, né? Deus abençoe, em nome de Jesus. Eu quero aqui chamar a equipe de DGA. Por favor, vem aqui à frente aqui. Quero honrar esse pessoal, irmãos. Porque, olha, é o que o pastor Onésimo falou, sozinho não dá, não. É, nós estamos juntos aí desde 2017, né? Primeiro CRM que nós coordenamos. E Deus tem dado, assim, uma equipe muito eficiente. Esse pessoal tem trabalhado mesmo. A gente entra ano, sai ano, cuidando dos eventos, né? Especialmente aqui do CRM. Então, está aqui os irmãos. Ó, acho que vai dar, acho que eu vou conseguir aqui. A nota aqui em cima, né? Toda essa equipe. Então, ó, o Mike ajudando a gente, minha esposa Helena, que mesmo aí com as limitações com a Nenezinha, ajudou bastante aqui antes e durante. O Bacelar, nosso encarregado pela saúde, né, dos pastores, enfermeiro, também de Calide, sua esposa. Né? Muita gente foi atendida aqui na enfermagem? Oh, não, então. Foi atendido? Foram medicados lá? Estão tudo aí porque eles estão bem, né? Glória a Deus, né? Então, Deus abençoe. Deraldo Ribeiro, né? Lá de Homem de Deus, pastor lá em Botucatu. Pastor Marcos Silva e Amara, né? Eles que ficam mandando aí os boletos para vocês, né? Desde janeiro. Tá bom? Obrigado. Irmão José. Irmã Maria, que é o do centro de eventos, que forneceram água aqui para os ministrantes, pelo Revive, para o Conselho Geral, deve estar chegando aí. É, doutora Ilka, lá com a equipe do atendimento ali, jurídico, patrimônio. Né? A Camila cuidando das crianças, né? Junto com a Letícia também, parece lá, né? E outros serviços a mais. Pastor Kevin, nosso secretário de finanças. Ele que também manda aquele lembretinho, né? Ô, pastor, você esqueceu, tal, aquele boleto. É, mas é só porque... Não leva mal, irmãos. Quero proteger ele aqui. Ele é gente boa, viu? Gente querida. O Wendel também aí, no suporte aí, geral de todo mundo. Pastor Edson, da equipe DGA, atendimento lá também com a equipe jurídica. O Carlos, né? O mais conhecido de todos, que é o Carlos, né? Faz... Quase 200 anos que ele trabalha aí, vocês aí, bem conservado. Pastor Daniel Magari, né, do SGA. Quem não conhecia o pastor Daniel Magari, que é o nosso gerente do SGA, né, todo atendimento, ele junto com o Carlos, né, atende o suporte do SGA. Pastor Leonardo Senra, que é o guia dos pastores que chegam lá no aeroporto de falar nisso, né, daqui a pouco tem que voltar, né? Está tudo certo, né? Cuidando dos dois ônibus, né, que nós contratamos para trazer os pastores que desembarcaram no aeroporto de Guarulhos e vai retornar daqui a pouco, até com... É bom que tenha prioridade no almoço, né, pessoal de lá. Não é? Então, essa é uma parte, né? Tem mais gente envolvida aqui. Noemi está aqui. Ô, Noemi, mas claro, Noemi. Noemi na... É tanta coisa que você faz, né, Noemi, que eu não vou lembrar tudo agora aqui, mas assessor de gabinete da presidência e ajuda demais, né, em todos os bastidores aqui, gente. Teve muito choro, viu? Muita emoção, muita paixão, porque eu vou falar a verdade, a gente cansa, é verdade, mas a gente gosta de fazer isso aqui, viu? É maravilhoso demais, tá? É muito bom mesmo. Servir vocês é muito bom, viu? É, eu louvo a Deus por essa oportunidade de estar servindo os amados aqui. Como o pastor Neto já falou tudo ali, né? Se alguma coisa não ficou a contento, não foi por falta de vontade da gente querer que dê certo, tá? De dedicação. E já anotamos tudo aí, viu? Que foram apontados aí, que possíveis melhoras e vão ter. Vou falar com o gerente do hotel agora à tarde, tem uma reunião e vamos lutar para melhorar cada vez mais, que o povo de Deus merece, não é? Os homens e mulheres de Deus, e nós vamos procurar sempre a melhora, em nome de Jesus.
ar-condicionado, elevador, mais elevadores, né? E tudo mais aí. E já está reservado esse lugar para a última semana de novembro de 2024, para acontecer aqui a nossa convenção geral. Tá? Em nome de Jesus aí. É isso aí, né? Vamos orar agora para agradecer a Deus por tudo. Vamos ficar de pé e vamos encerrar com o Coral Revival, né? Então, agora eu fui. Revival Church. Revival o quê? Revival Church. Ah, é isso aí, meus irmãos. Ah, e vamos orar. O pastor Sebastião de Pirapora lembrou das nações, o pastor Onésio fez menção. Vamos orar e vamos, com isso, estarmos despedindo de mais um CRM. Obrigado mesmo. Senhor nosso Deus, com isso, ó Pai, a nossa gratidão a Ti, ó Deus, por tudo que aconteceu aqui, Pai, desde o dia 2023, a Tua presença marcante, manifesta aqui em nosso meio. Obrigado por tudo que aconteceu aqui, Pai. Como igreja também, a liderança aqui, Pai, unida. Colocamos diante de Ti, ó Pai, esses conflitos lá no Oriente Médio. Trazemos tudo em oração, Pai, diante de Ti, ó Pai. Porque o Senhor é o dono de tudo e o Senhor está no controle de tudo. Tenha misericórdia, Pai, do povo. Ó Deus, e todas as outras questões, Pai, que envolvem outras nações, todo o planeta Terra. Como igreja, Pai, nós trazemos diante de Ti em oração. Ó Deus, e pedimos a Tua misericórdia, Pai. A Tua bênção sobre aqueles, todos que vamos regressar para os nossos lares. Deus, eu pronuncio uma palavra de bênção para que haja livramentos, ó Pai. Livra o Teu povo dos acidentes nesse retorno, ó Pai. Para suas cidades, ó Deus, suas origens, seus campos, suas igrejas. Ó Deus, que nada, Pai, de mal aconteça. Guarda, Pai, nas rodovias. Ó Deus, e também pelo ar, de qualquer que for a forma, Pai, que os Teus servos estejam protegidos por Ti, Pai. Ó Deus, em nome de Jesus, a Tua bênção também esteja sobre todos aqueles que atuaram, direto ou indiretamente, nesse evento. A saúde e graça em favor de cada um, em nome de Jesus. Mãos estendidas, receba a bênção. Que o grande amor de Deus, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a doce comunhão e consolação do Espírito Santo de Deus, seja com cada vida aqui presente, desde agora e para todos sempre. Amém. Amém. Deus abençoe a todos. Vão em paz. Amém.